A ministra, claramente, o media training dela tem que dar parabéns para quem a treinou. Né? Esse treinamento, isso no mundo empresarial, isso até esse adestramento para ter essa postura, realmente... Adestramento é o quê? Adestramento? Só procurar... Quem é que é adestrado? Todos nós. Oh, pensa na paciência. Nenhum... O senhor não vai me dizer que eu sou uma pessoa adestrada. Nenhum questionamento objetivo dos parlamentares foi respondido.